Tú buenas. Estou aqui por tela, o mestre Alberto. Estou aí para trazer mais uma marca e mais uma moda aí para vocês. E aproveitando aí essa toda esquina aí, 80 abaixo, aí que tá aí para venda aí na Portela Instrumentos Musicais. Vamos aproveitar tocar aí. Se você tiver interesse nessa gaita aí, é só entrar em contato aí com Portela Instrumentos Musicais e estamos fazendo um negócio aí. À vista, parcelamos no cartão, enfim, uma gaitinha tá tranquilinha. Que é uma gaita barata e boa, está aí. Vamos lá, que é desse jeito.